Cheguei do treino, agora vou ver meu pessoal aqui em cima. Já tá todo mundo acordado me chamando. Em qual quarto vocês estão? A Sara, não sei. A Sara foi passear, eu acho. Ué, cadê a Sara? Eu não sei onde tá a Sara. Deixa eu dar bom dia pro Thomas. Bom dia, Thomas! Bom dia, mamãe. Bom dia. Ai, ai, ai. Ué, o que que é? Isso aqui, esse cobertor aqui em cima, tá tão estranho. Deixa eu. Não, você não vai me pegar porque eu tenho que ler uma história. Ah, ok, tudo bem. É você que vai ler, você vai ler sozinha. Acordamos de bom humor hoje. She was happy until now. Ok. Você tá feliz, filha? Você acordou feliz? Então tá bom. Vamos se ajeitar. Quero ver teu pulo. Quero, vai. Quer dar mão? Uau! Que super, hiper, mega pulo! Tô aparecendo no seu vídeo? Obrigada, Jesus. Amém. Vai orar de novo porque eu esqueci de orar pro vovô Conrado. Tá. Agora você que. Eu orei, agora você que ora. Mamãe. Mãe, eu orei, agora você que ora. Tá bom? Obrigado, Jesus, pelo dia de hoje. Obrigado, Senhor, pela vida da Sara, do Thomas. E pela vida do vovô Codado que vai vir aqui hoje. O gato, meu filho, é mamãe. Mamãe. Isso. Do nada, tô aqui no salão. Vim fazer minha raiz que tá. Não sei se vocês vão conseguir ver. Tem muito branco. De tempos em tempos eu tenho que vir, né? Dá um mês e pouquinho. Eu tenho que vir pro salão pra poder resolver isso aqui. E a gente tonaliza. Mas enfim, não vou ficar falando muito agora, porque depois eu quero mostrar pra vocês que Deus já tira a dúvida. Que sempre pergunta, o que que tu usa? Qual é o tonalizante, né? E eu não faço em casa, eu faço no salão. Então eu vou mostrar qual é o tonalizante que ela usa, porque fica bem na cor do meu cabelo. Eu vim correndo, então eu tô meio atacanada que eu dei uma atrasada. Pronto, gente, já tô com tonalizante aqui. Hoje as meninas usaram o tonalizante 4 e o 5. Fizeram uma mistura desses dois tonalizantes da marca London. Ah, tá aqui, ó, dessa marca. Aqui. E é o que a gente já vem usando. Normalmente eu uso 4, mas hoje a Carol achou que era legal a gente fazer o teste com 5 também, pra ver como que ia ficar. E aí eu falei, vamos fazer, vamos ver. E eu já tenho bastante cabelo branco, né? Então fica bem aparente, porque meu cabelo é escuro. Eu prefiro usar tonalizante porque eu acho que é mais leve no cabelo, né? Uma química mais suave, eu não amamento mais. E quando eu amamentava, eu também usava o tonalizante, porque é sem amônia, não tem problema de usar. Então já fica, né, a dica aí. Só que é sempre bom ver com o seu médico, né? Pra confirmar se pode fazer ou não. Agora eu tô aqui numa salinha que eu tenho reunião pra fazer. Aí enquanto o negócio age aqui no cabelo, eu vou ficar trabalhando aqui sentadinha, bem bela. Vou fazer reunião desse jeitinho, assim, com esse look. Em casa, devidamente tonalizada, hidratada, escovada. Tamanho que tá meu cabelo, né, gente? Tá muito comprido. Como eu falei pra vocês no vídeo, as meninas usaram o tonalizante da London. Hoje foi uma mistura do 4 e do 5. Essa marca, ela não é muito conhecida, eu acho que pra uso em casa. Eu não sei, eu fui conhecer indo lá na Carol e ela gosta muito. Então esses são os tonalizantes que usa. Oi, meu amor. A mãe tá aqui? Thomas tá aqui comigo, tá muito sensível. Vem cá, quer comer um pãozinho?
Tá com a mãe? O corte do meu cabelo, ele é reto, meu cabelo, só aqui na frente que a Carol deu uma repicadinha, ó, pra tirar um pouco do peso. Porque meu cabelo é muito cabelo, né? E como é um cabelo escuro, é muito cabelo, parece que fica muito pesado. Aí a gente deu essa repicadinha na frente da última vez que eu fui lá, pra deixar mais leve. E aí fez bastante diferença, né? Mas enfim, então tô com o cabelo feito. Amanhã eu vou fazer sobrancelha, que faz, nossa, muito, muito, muito tempo. E eu só faço com a Brenda, que é quem cuida da minha sobrancelha há muitos anos. Então agora a gente conseguiu bater a agenda, deu tudo certo. É o pão. Ah, pra mim? Obrigada, meu amor. Obrigada. Agora come pra você, come. A mãe te dá um pedaço. Quer segurar? Tá bom. E o que eu queria falar com vocês, até tinha pensado em fazer um vídeo só sobre isso. Mas eu falei, ah não, vou falar num vlog mesmo, pra ser uma coisa mais leve, mais rápida. E só um PS, se tiver muito barulho, gente, porque tem uma obra interminável aqui. Mas enfim. Oi, pra mim? Obrigada, amor, tá dividindo com a mãe. Fofão. E eu achei muito interessante, porque nos meus dois últimos vídeos em que eu falei sobre a minha decisão de fazer cirurgia, e também no meu vídeo em que eu falo sobre criação e educação de filhos, as pessoas falam muito sobre mudar de ideia. Muita gente viu como uma coisa negativa, né, eu mudar de ideia. E também muita gente se impressiona com a minha facilidade de, conforme o que faz sentido, a gente vai se ajustando e muda de ideia e tá tudo bem. E eu queria falar pra vocês que tá tudo bem mudar de ideia, entende? Eu vejo que muita gente sofre porque acredita que tem que ficar na mesma coisa e do mesmo jeito pra sempre. Porque um dia ela falou que era aquilo que ela pensava, ou ela acha que tem que ser daquele jeito. Só que a vida acontece, né, gente? As situações acontecem, coisas que estão fora do nosso controle. E aí é mais do que natural que a gente acabe mudando a rota, que a gente acabe mudando de opinião, que a gente acabe mudando de ideia. Eu não vejo isso como uma coisa negativa, né, apesar de muita gente ver. Eu vejo isso como uma coisa muito positiva, uma qualidade muito positiva, se é uma qualidade positiva. Mas isso mostra que eu não fixo as coisas em pedra. Porque o que realmente importa pra mim? Princípios e valores, esses não mudam. Mas agora, a minha opinião, se eu acho isso bonito ou feio, se eu acho isso fedido ou cheiroso, isso é um body splash, isso pode mudar, porque hoje, com o meu gosto, eu vou achar isso de uma coisa, mas daqui a um mês, amanhã que seja, eu posso acordar achando isso daqui bom. E tem alguma coisa errada nisso? Não, não tenho. Eu não sou uma pessoa influenciável, daquelas que não tem personalidade, que não sabe pensar por si. Mas eu sou uma pessoa lógica e racional. Por exemplo, com relação à cirurgia, eu sempre disse que não queria fazer. Não queria, não queria, não queria. E até hoje, até agora, que eu bati o martelo, marquei a data, não quero fazer. No sentido de que eu não queria passar por uma cirurgia, toda a função, tudo aquilo que eu já falei pra vocês. Mas eu quero resolver minha barriga. Então eu falei, sempre falei, se chegar num ponto de que eu ver que a cirurgia é a única solução e que eu tô disposta a fazer, eu vou fazer. Eu sempre falei isso. E tá tudo bem, entende? Então, não é o fim do mundo, e não vejam como o fim do mundo pra outras pessoas também. Não julguem as pessoas por isso, sabe? Aliás, não julguem as pessoas, sabe? Importem-se mais com a vida de vocês e parem de se incomodar tanto com o que os outros fazem com a vida deles, porque é uma preocupação, assim, isso aí dá pano pra manga, né, gente? Não é porque eu tô na internet, entende? O problema não sou eu estar na internet e vocês falarem as coisas pra mim ou pra qualquer pessoa que tá na internet. O problema tá na atitude de vocês mesmo. Porque não é um problema tu achar alguma coisa, tu achar que eu sou legal, que eu sou chata, tu me odiar, tu gostar de mim, tu ter opinião sobre mim. Isso não é problema, óbvio que não. O problema tá na forma como tu expõe isso e, às vezes, em tu expor isso. Porque falta bom senso. Isso sim é um problema. Mudar de opinião não é problema. Agora, falta de bom senso, de educação, de sensibilidade. Então, acho que isso é muito mais preocupante do que eu ter mudado de opinião quanto a fazer cirurgia ou não, entende? E eu sei que eu não vou mudar o mundo, e quem sou eu, né? Daqui a pouco eu tô errada, tô errada em tudo que eu penso. E aí, um dia, quem sabe, eu mude de opinião. Mas eu acho que é muito feio, entendeu? O que as pessoas fazem, o que muitas pessoas fazem. Mas eu, quem sou eu pra tentar mudar as pessoas? Sou ninguém. Mas eu posso aqui tentar falar, e de repente... O que tu quer agora, meu filho? Te soa um sininho aí de que, realmente não foi muito sentido o que eu fiz. Julgar a Vanessa porque ela mudou de opinião, ou porque ela falou que não ia fazer isso com o filho e agora faz, ou algo do tipo. Ai, gente, qual o problema? Aí ficam, ai, cuspir pra cima, ou pagar a língua. É por conta dessas expressões que muita gente se sente presa. Ai, Deus me livre mudar de ideia, mudar de opinião, e aí ficar presa num negócio horrível pra sempre. Pra quê? Oxe! Pra mim não faz sentido. Mas sempre levando em consideração o que eu falei, né? Que em se tratando de princípios e valores, certo e errado, isso pra mim não é o que é. Agora, sei lá, se eu gosto disso ou não, se eu gosto de pão ou não, hoje eu gosto, mas eu posso não gostar.
Entende que tá tudo bem, não tem por que se estressar por isso. Não tem por que xingar ninguém por causa disso. Então tá todo mundo liberado aí pra mudar de opinião, pra gostar, pra desgostar, pra não querer, depois querer. Fique em paz, gente. Fique em paz. Mas é isso, né, filho? Vivendo e aprendendo. Tá na internet, é realmente um... É realmente isso daí. Ai, tô esperando meu marido chegar com a minha filha. Hoje vi meu pai e minha irmã jantar aqui com a gente. As crianças vão dormir mais tarde, porque vão aproveitar o vovô, que elas não vêm sempre, né? Então, ó, a gente é super apegado em rotina. Nós somos super a favor da rotina, mas a gente também abre mão da rotina em momentos especiais. Olha que lência de graça pra tu tá gastando assim, guri. Entendeu? Mas é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado desse vlog. Ficou meio doido, né? Mas é que eu comecei a gravar hoje de manhã. E aí o dia foi me engolindo. E é muito engraçado. Porque eu falo com o João. Nossa, amor, tá uma loucura, né? Quando tudo isso passar, as coisas vão ficar mais calmas. Ele olha pra mim, Vanessa, não vai passar. Nossa vida é assim. Isso é a nossa vida. Não tem nada extra acontecendo. É a loucura. É a minha rotina. A rotina do João. A rotina de nós dois. Eu trabalho. As crianças. A rotina das crianças. Atividades. A escola. E aí tenta arranjar. Porque hoje meu salão foi encaixe. Foi assim, tudo uma loucura. É tudo milimetricamente calculado nessa doideira de vida que a gente vive. Glória a Deus por isso. Então... Querido, mamãe. Temos alguém que fala o que quer, porém não diz. Não, não é pão. Agora ele faz não. E o não dele é só pra quem quer. Para de gritar, cara. Eu não vou te dar câmera. Esse não é brinquedo. Bom, eu vou finalizar por aqui. Um beijo enorme. Muito, muito, muito vocês. Até o próximo vídeo. E tchau. Still